Eu sinceramente, relativamente ao jogo, acho que eu nem sei o que é que é dizer. É assim, tivemos por cima o jogo todo, 1-0, 2-0, falhámos oportunidades de golo em superioridade numérica, acabámos por sofrer o 2-1 no final da primeira parte, a faltarem 36 segundos para o intervalo. Fizemos os ajustes que tínhamos que fazer, que estávamos a falhar em termos defensivos, que o Rio Ave estava a ter muito jogo interior, que é o ponto forte do Rio Ave. Criámos mais dificuldades ao Rio Ave na segunda parte, roubámos muitas bolas na primeira linha, criámos situações de golo que não convertemos, conseguimos levar o Rio Ave às 5 faltas e, mais uma vez, a faltarem 16 segundos para acabar o jogo, sofremos um golo de 5 para 4, salvo eu, no segundo remate que o Rio Ave faz nessa situação de superioridade numérica. Não há muito a dizer, o empate a nós nada nos serve. Nós precisamos de pontos para alcançar os objetivos e se fosse noutra altura do campeonato, talvez fosse um bom resultado para nós. Neste momento é um mau resultado e atendendo ao jogo, ao decorrer do jogo, foi um mau resultado. É óbvio que a ansiedade e o nervosismo instala-se na equipa. Em situações normais, teríamos feito um jogo muito mais sereno. Mas pronto, foi o que conseguimos hoje e vamos tentar que as coisas mudem definitivamente e que este ano novo nos traga mais alegrias e mais pontos, que é isso que nós precisamos. Um bom jogo, acabou por ser um bom jogo. O Aves na primeira parte foi melhor. Na segunda parte conseguimos equilibrar, não quer dizer que fôssemos melhor, mas conseguimos equilibrar. Mas ao contrário do jogo da primeira volta em que fomos muito melhor, hoje não fomos. Fomos buscar o empate onde já ninguém esperava. Acreditamos sempre que era possível ir buscar pontos. Conseguimos a 10 segundos ou 9 segundos do fim. Parabéns aos meus jogadores. Este jogo era mais importante. É importante para nós. Os jogos são todos importantes. Agora, este jogo era de uma importância tremenda para o nosso adversário e fez tudo para ganhar o jogo. Mas nós, e bem, conseguimos contrariar na segunda parte, e volto a frisar, na segunda parte, em que tivemos mais bola. Tivemos mais tempo na meia quadra do adversário e acho que o resultado acaba por se aceitar. Olá, boa noite. Foi um jogo não muito bem jogado por parte das duas equipas, onde a sorte sorriu-nos no final. Acho que o resultado se aceita. O empate é justo.